Senhores deputados, apenas para informar que a primeira, a segunda, a terceira, a quarta, a quinta e a sexta comissão foram aprovados com 31 votos a favor, nenhum voto contra. Marcaremos a tomada de posse para breve e vai ser agendada uma conferência de líderes para definirmos qual é que é a metodologia disso, que é para tentarmos fazer todas num horário que seja pertinente para todos e que sejam sequenciais dentro do possível, porque eu tenho que as empossar a um horário decente. O que eu sugeria era que fosse uma coisa do género, começar às 18. Não é muito simpático para mim, mas é da vida. Começar às 18 e dar posse às 6 no mesmo dia para todos estarem em igualdade. As posses também não levam muito tempo. Depois há o plano de atividades para fazer, mas não é nessa reunião. E, portanto, acho que a partir daí, recordar que os coordenadores de comissão são eleitos entre pares. Apesar de haver compromissos do diálogo interpartidário que peço que se respeitem, porque eles também estão refletidos nesta reunião, a verdade é que isso é depois feito entre pares também. Sou fiel depositário de saber que houve compromissos assumidos e fazer com que eles sejam cumpridos. Boa noite a todos. Mas antes de saber do que não saber. Boa noite a todos e está encerrada a nossa reunião. Não é necessário porque é a última reunião.